Depois eu conto. Vamos descê-lo. E o pequeno Boschimo, o que ele está fazendo aqui? Não sei. Tentou me dizer algo. Inikabu. Fala, Boschimo. Já. Deixa. Já está balançando. Está aí, amor. Já monta. Está aí. É, mas um bar com bar é novo. Está aí, um bar. Tem um bar com bar. Tem um bar com bar. Eu sou bar. Ele disse que agradece pela garrafa, mas que pode levá-la.